Vamos trazer aqui mais uma vez a exposição da palavra de Deus. Nós vamos colocar aqui o sacrifício de Cristo. Nós vamos provar por A mais B que o sacrifício de Cristo ele é perfeito, porque o que foi feito no passado, que Deus usou no meio do povo de Israel, quando ele se instituiu o sacrifício levítico, que quando o povo pecava contra Deus, de forma diária Deus pedia para sacrificar animais, pombos, bois, cabrito, enfim, rolas, porque o sacerdócio levítico e durou até Cristo. Vamos colocar por base aqui carta aos Hebreus, do apóstolo Paulo, carta aos Hebreus, capítulo 9, que diz o seguinte: o sacrifício do santuário, por causa das imperfeições, deviam se repetir-se, mas o de Cristo é único e perfeito. Vamos lá. Ora, também o primeiro tinha ordenança de culto divino e um santuário terrestre, porque um tabernáculo estava preparado, o primeiro, em que havia o candeeiro, a mesa e os pães da preposição ao que se chama o santuário. Mas depois do segundo véu estava o tabernáculo, que se chama o Santo dos Santos, que tinha o incensário de ouro, a arca do concerto, coberta de ouro todo em redor, em que estava um vaso de ouro que continha o maná, a vara de Arão, que tinha florescido, e as tábuas do concerto, duas tábuas dos 10 mandamentos. E sobre a arca dos querubins da glória, que faziam a sombra do propiciatório, das quais coisas não falaremos agora, particularmente. Ora, estando essas coisas assim preparadas, a todo tempo entrava o sacerdócio no primeiro tabernáculo, cumprindo o serviço. Mas no segundo, só o sumo sacerdote, uma vez por ano, não sem sangue, que oferecia por si mesmo e pela culpa do povo, dando, olha só aqui, dando nisso a entender o Espírito Santo, que ainda o caminho do santuário não estava descoberto, porquanto se conservava de pé o primeiro tabernáculo, que é uma alegoria, olha só aqui, que é uma alegoria para o tempo presente, em que se oferece dons e sacrifícios, contra a consciência que não pode aperfeiçoar aquele que faz serviço, consistindo somente em manjares, bebidas e várias oblações e justificações da carne, imposta ao tempo da correção. Aqui que eu vou pregar. Mas vindo Cristo, o sumo sacerdote dos bens futuros, por um maior e mais perfeito tabernáculo, não feito por mão de homens, isto é, dessa criação, nem por sangue de bodes, de touros e bodes, e de cinza de uma novilha, esparzida sobre os imundos que o santificam contra a purificação da carne. Quanto mais o sangue de Cristo, que pelo Espírito Eterno se ofereceu, olha só, versículo 14, quanto mais o sangue de Cristo, que pelo Espírito Eterno se ofereceu a si mesmo, imaculado a Deus, purificará a nossa consciência das obras mortas para servir ao Deus vivo. Aqui diz assim o outro versículo 15, porque e por isso é mediador de um novo testamento, para que intervindo a morte, para a remissão das transgressões que havia debaixo do primeiro testamento, os chamados recebam a promessa da herança eterna. Veja bem, meus amigos, se nós pegarmos no capítulo 9 por completo aqui, nós vamos ver que o sacrifício que se fazia no Antigo Testamento não removia os pecados, porque o povo voltava a pecar e ficava.
mas sobrevindo Cristo. Ele entrou uma vez por todo o Santo Santo, ele fez um sacrifício perfeito, porque o sangue de Cristo tem poder de nos purificar de todo pecado e de toda consciência. Portanto, não participe de nenhuma fogueira santa, não participe de nenhuma campanha fazer sacrifício, porque procede do inferno. Nós vemos aqui que o sacrifício humano não podia remover pecado. Não são coisas do diabo. Devemos entender que Cristo foi o sacrifício perfeito. Não vai dar sua casa, seu carro, não vai dar o sorriso do seu rosto, que Deus te deu um trabalho abençoado, meu irmão. Seja sábio, leia a Bíblia, leia a palavra de Deus aqui, ó. Livro de Hebreus, capítulo 9. Não caia no conto do vigário, isso é conto do vigário do diabo. Para você dar o seu salário, sua casa, seu carro, que você soou tanto para comprar. Deus te deu força, deu saúde, deu para você ter um bem material. A Bíblia diz que Jesus morreu de graça. Todos os bens materiais que Deus nos concede, debaixo da sua misericórdia, é para ser usufruto. Deus não te dá uma coisa para tomar. Fogo santo é do diabo. Prova pela Bíblia aqui. Você trabalha, levanta de madrugada, você, sua esposa, seu filho. Aí com muita luta, muita dificuldade, você adquire uma casa, um carro. Às vezes Deus te abençoa, você alcança um patamar financeiro até bom, para ter uma vida abençoada. Deus não vai te dar o salário seu para tomar de volta. Isso aqui que fala é copiar o Antigo Testamento, principalmente o livro de Levítico. Veja bem, Abraão, Deus pediu Isaac para Abraão, mas Abraão não sacrificou. Deus não permitiu, veja bem, tem que ler a Bíblia, meu irmão. Deus não permitiu que Abraão sacrificasse Isaac. Deus providenciou o cordeiro para o holocausto. Abraão foi provado e aprovado porque ele não negou Isaac, mas Deus não permitiu. Quando lá no Monte Carmelo, quando o profeta Elias lhe ofereceu os bois, meu irmão, era lá na árvore dos profetas, não estamos mais. Jesus disse que a ler os profetas vieram até João Batista. Eles vieram até João Batista, meu irmão. Não participe de fogueira santa, de nenhuma campanha. Não seja otário, não. Se entregue para Jesus. A sua vida, sabe por quê? Jesus já pagou o preço. O sacrifício da cruz encerrou, acabou. Aqui fala que ele entrou no Santo Santo uma única vez e fez, portanto, sacrifício de Cristo, perfeito. Fogueira santa do diabo, mentira. Que é para tomar o teu dinheiro, as suas finanças, a sua herança, seu carro, sua casa, o que você tiver dinheiro na sua conta, alguma poupança. Saia fora, é do diabo. Deus te abençoe. Vá para uma igreja onde prega salvação, perdão, arrependimento. Não entregue o Senhor do seu rosto para pilantra, para vagabundo do diabo que não trabalha. Nessas igrejas, quem prospera são os pastores, são liderança. Tá bom? Deus te abençoe e tenha um bom dia em nome de Jesus.